um veículo Uno e um homem vítima de disparos de arma de fogo. No local do crime, vizinhos ouviram os disparos, porém não quiseram gravar entrevista. Em seguida, viram um suspeito saindo do local, tomando rumo ignorado. Esse é o cenário onde aconteceu o homicídio. Noite de segunda-feira, a situação aqui no bairro Marechal Rondon é bem tensa. Estamos na rua Engenheiro Lacerda. Ali na frente, já complementa com a Teodomiro Rodrigues de Souza. Aqui no local, um veículo tipo Uno, modelo Uno, com um homem morto ali dentro. Ele foi alvejado com vários disparos de arma de fogo. A equipe da Politec já está aqui no local, o veículo está aqui. A Polícia Militar também está presente aqui na rua. Ali na frente também tem mais uma viatura da Força Tática e policiais da Polícia Judiciária Civil fazendo todo o levantamento junto com a Politec para tentar entender toda a dinâmica deste homicídio. Muito sangue ali no chão, ali na frente o veículo todo aberto, o homem ainda está lá, não foi identificado. O que se sabe é que o documento deste veículo está em nome de Francisco. Essa é a única informação que temos até o momento. Por enquanto, o levantamento de toda essa situação aqui está sendo feito pela Polícia Judiciária Civil, que vai prosseguir agora com as investigações para tentar identificar, localizar e posteriormente prender o suspeito ou os suspeitos. Com a chegada dos peritos da Politec, foi possível identificar a vítima. Ele foi identificado como Francisco Batista de Paiva Sobrinho, de 44 anos. A Polícia Militar fez levantamento no local e realizou diligências na região. Da noite aí, fomos acionados, né, por populares da vizinhança aqui, informando que ouviram disparos de arma de fogo e que um veículo estava parado, ligado no meio da rua. Chegamos ao local, constatamos que havia uma vítima dentro do veículo, com diversos disparos pelo corpo. Fizemos acionamento do Corpo de Bombeiros, que esteve no local e constatou o fato, né, o óbito da vítima. E posteriormente, acionamos a Polícia Civil e a Politec, que está no local fazendo o serviço dele de toda a leitura da dinâmica desse crime, né? Já tem identificação da vítima? Bom, ainda não temos uma identificação oficial. Fizemos a checagem do veículo, encontramos alguns cartões, visualizamos alguns cartões no interior do veículo com o nome de Francisco, do aterro, né, que trabalha no aterro, mas não sabemos ainda se a vítima que está no local... Ainda de acordo com a PM, é prematuro dizer se a vítima tinha alguma ligação com a área de garimpo. A gente não pode afirmar se ele trabalha em garimpo, se é no aterro, se ele realmente é o Francisco. Então todos esses fatos, essas informações, a gente só vai ter uma precisão nelas após o trabalho da Polícia Civil, né? Então, com certeza, os policiais civis já estão trabalhando no caso, eles já estão fazendo levantamento de informações, ouvindo testemunhas, na tentativa de elucidar o fato. Sabemos que não é da alçada de vocês, mas dá para precisar quantos disparos, mais ou menos? Bom, visivelmente, né, por volta de uns 5 disparos, conseguimos visualizar, né? Porém, como não mexemos no corpo, não fizemos essa movimentação, foram só os que visualizamos sem mexer o corpo, né? As diligências continuam? Continuam, juntamente aí, vai ser um trabalho conjunto, Polícia Militar, Polícia Civil, todos os órgãos aí de segurança de Pontes Lacerda, a fim de elucidar todos os fatos que ocorreram na data de hoje, né? O veículo, conforme levantamento da Polícia Judiciária Civil, está em nome da vítima. Francisco Batista de Paiva Sobrinho era natural de Apodi, Rio Grande do Norte. E ainda segundo informações de vizinhos que preferiram não gravar entrevista, disseram que ele era casado com Antônia Marina, que há cerca de 10 dias falecera por conta do Covid-19. Só lembrando que esse foi o segundo homicídio no mesmo dia com disparos de armas de fogo em Pontes de Lacerda. E até o fechamento desta reportagem, ninguém havia sido localizado e nem preso. A Polícia Judiciária Civil continua investigando os dois casos.